Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa tarde aí a todos. Vamos aí aos palpites de reforço aí para PTV, também para PTN e Coruja no dia de hoje, né? Hoje que é dia 1º de outubro, dia do avestruz, dia do camelo, dia do burro. E não deu nada, eu também não ganhei nada até agora. Cruzetinho, esses dias estão mascando bem, né? Mas é assim mesmo, tem semana que não dá nada. Né? Aí eu tô naquele esqueminha. Só joga 14 centavos pelo 7 para não onerar o bolso. É isso? Antes de começar a dar os palpites aí, eu quero mandar um abração aí para Isa Monteiro, que é a grande aniversariante aí do dia. Parabéns aí, viu, Isa? E na esquerda da tela aí, você vai ficar aí com o telefone aí do dois promotores aí da Banca Forte. Um abraço aí pro meu amigo Vitor. Então vamos lá. Ó, aqui deu tigrão na cabeça, então ó, 678 do peru, 675 do pavão, ó, 5, virar pro jacaré aqui com a 657, né, ao galão, 022 da cabritinha, 268 do macaco, 478 do peru, ah, tá faltando só 820 agora aqui, né, tá boa, né, 138 do coelho, 255 do gato, aqui ó, aqui até virou, né, 652 virou para 625, então ó, vamos agora virar para leão, né, 562 do leão, 435 aí da cobra, 968 do macaco, 234 da cobra, aqui ó, 154 repetiu duas vezes, ó. Então ó, 415 da borboleta, ou 541 do cavalo, né. Aqui eu já falei, né? Então, ó, 622 da cabritinha. Aqui, ó, 011 do burro. 229 do camelo. Essa aqui, ó, eu coloquei lá na cruzeta, lá, mas eu coloquei a 739, né? Virei errado. E aqui, ó, 452 do galo. Então, ó, de acordo aí com os resultados, o de 01 do avestruz, 53 do gato, 22 da cabritinha, 31 do camelo, 96 do veado. Então, avestruz, gato, cabra, camelo e o veado. E essas daí são a centena. E o mala é só ouvir canto, falando alguma coisa aqui que ele desanda a cantar. E o danadinho veio na cabeça hoje, né? Tá aí, ó. Alguns duques de dezena. Também com os ternos de grupo. E nas milhar, 8801 do avestruz, 0353 aí do gato, 6022 aí da cabra, 2231 do camelo, 0696 do veado. Eu ainda continuo firme e forte nessa aqui, ó. Esse gato aqui, ó. Esse gato aqui, eu tô firme nele, nesse avestruz, nesse gato aí, ó. 0153-5301. Né? Hoje, se Deus quiser, à noite, eu vou poder fazer o vídeo só depois da coruja. Porque nós temos um compromisso na faixa aí de 6h30. Então, devo voltar aí mais tarde. Aí, mais tarde a gente faz o vídeo aí. Pra amanhã, pra vocês. Tá bom? Tomara que venha talo agora, né? Forte abraço a todos aí. E boa sorte!